Sempre fui uma daquelas crianças que tiravam notas altas e era sempre elogiado pelos professores. E isso causava sempre a ira dos outros alunos, que me chamavam de CDF e faziam questão de me excluir dentro da sala. Talvez por isso cresci isolado e com dificuldades em me socializar. Minha história aconteceu quando eu tinha 11 anos e estava na quinta série. Eu já usava óculos e os alunos da minha sala começaram a me chamar de quatro olhos. Sempre tiravam meus óculos para que eu ficasse desorientada. Eu sofri bullying. Sempre ouvi comentários maldosos e piadinhas onde me chamavam de baleia. Eu achava que isso pararia quando me tornasse adulto, mas estava enganado. Sempre fui muito magra e desde cedo ouvia meus colegas me chamando de Magricela e Olivia Palito. Isso me afetou muito, a ponto de eu não conseguir encarar meu corpo no espelho. Eu tinha vergonha e medo do que as pessoas achavam de mim. Bullying é a prática de atos violentos, intencionais e repetidos, contra uma pessoa indefesa, que podem causar danos físicos e psicológicos às vítimas. O termo surgiu a partir do inglês bully, palavra que significa valentão, na tradução para o português. No Brasil, o bullying é traduzido como ato de bater, zombar, ridicularizar, colocar apelidos humilhantes e etc. Essas são as práticas mais comuns do ato de praticar o bullying. A violência é praticada por um ou mais indivíduos, com o objetivo de intimidar, humilhar ou agredir fisicamente as vítimas. O bullying é um problema mundial, podendo ocorrer em qualquer contexto no qual as pessoas interagem, tais como escola, faculdade, família e também pode ocorrer no local de trabalho e entre vizinhos. Além de um possível isolamento ou queda de rendimento escolar, crianças e adolescentes que passam por humilhações podem se tornar adultos com sentimentos negativos e baixa autoestima. Tendem a adquirir sérios problemas de relacionamento, podendo inclusive contrair comportamentos agressivos. Em casos extremos, a vítima pode tentar ou cometer suicídio. Para a justiça brasileira, o bullying está enquadrado em infrações previstas no Código Penal, como injúria, difamação e lesão corporal. A Lei 13.663/18 exige que as escolas promovam medidas de conscientização e combate de todo tipo de violência, inclusive a prática do bullying. A autora desta lei foi a ex-deputada federal Keiko Ota, que nos falou um pouco mais sobre o assunto. Olá, meus amigos e amigas do projeto Nossos Olhares. Eu estou extremamente feliz pela sua oportunidade de fazer parte desse projeto maravilhoso. Sucesso! E primeiramente eu quero começar dizendo que a paz é o estado original do ser humano e para quem não me conhece, aprendi com meu filho Ives uma lição importante, que este é o palco da vida que viemos aqui para evoluir. E são as experiências trazidas na infância, com os pais, na escola, que forma o conjunto. Por isso, a importância da cultura de paz. E nós sempre trabalhamos em duas pontas: leis e prevenção pela educação. E como medida, eu propus a Lei 13.663/18, que é de minha autoria. Esta é uma lei que dá às escolas a responsabilidade de incentivar a cultura de paz, somando forças com todos, os alunos, professores, funcionários, o quadro dirigentes, junto à comunidade escolar. Enquanto deputada, presidi na Câmara dos Deputados a Comissão Especial para a Cultura de Paz, a CEPAZ. Esta é uma comissão diferenciada das outras. Por quê? Porque não se trata de assuntos relacionados à economia, saúde e segurança pública. Sempre trazia especialistas, médicos, pedagogos, religiosos, porque a educação é multifaceta e complexa e todos precisam participar. Eu acredito que uma sociedade
precisa alcançar a qualidade na economia, na saúde, na educação e na segurança pública. Mas sem trabalhar a cultura de paz, não chegaremos à plenitude. Como podemos mudar esse cenário atual? Com a cultura de paz, mostrando para a criança que ela é um ser livre, útil, reconhecido, amado, ser estimulado e principalmente elogiado, com medidas simples, mas eficaz, que desperta no coração dessas crianças solidariedade, fraternidade e amor, levando informação, promovendo um ambiente de paz. Isso é essencial, porque é na escola que elas passam a maior parte do dia e nós precisamos salvar urgente as nossas crianças. Mas para isso é necessário renovação. Os padrões antigos, os jovens perderam interesses. Eles querem viver de sonhos que não se realizaram na escola. A escola é onde as crianças passam mais tempo e nós precisamos urgentemente empoderar as nossas crianças, respeitando os 5 desejos básicos, que é ser amado, ser útil, ser reconhecido, ser livre e elogiado. Se nós conseguirmos trabalhar esses 5 desejos da criança, nós vamos empoderar as nossas crianças e eles podem fazer as escolhas certas na vida delas. Por isso, gente, a cultura de paz é a melhor forma de nós combatermos o bullying, porque nós vamos empoderar essas crianças. Então, é uma questão de levar ações às escolas, medidas simples, mas que vão mexer com as crianças e transformar eles, porque a cultura de paz é o estado importante para que nós possamos dar um passo para a realização da paz entre as pessoas. Muito obrigada. O cyberbullying é um assédio moral que corresponde à manifestação de prática hostis via as tecnologias de informação. Esse bullying virtual tem o intuito de ridicularizar, assediar ou perseguir alguém de forma exagerada. Com o aumento de uso de redes sociais, esse tipo de prática discriminatória e vexatória tem aumentado consideravelmente nos últimos anos, sobretudo entre os jovens. A maioria dos casos de cyberbullying rompem os limites do que consideramos lícito e facilmente se enquadram nos tipos penais. Geralmente, as práticas estão associadas aos crimes de ameaça, calúnia, difamação e injúria. Quando isso ocorre, nascem os crimes cibernéticos, propriamente ditos, e que podem ser definidos como qualquer atividade ilegal que se usa a internet, uma rede pública ou privada ou um sistema de computador doméstico. Quando isso ocorre, devemos procurar uma delegacia, como nos diz o delegado Carlos Ruiz, da Delegacia de Crimes Virtuais do Estado de São Paulo. Eu sou Carlos Henrique Ruiz, delegado de polícia do DEIC, da delegacia que trata de fraudes patrimoniais por meios eletrônicos. E hoje eu estou aqui para falar do projeto Nossos Olhares, a respeito de bullying e cyberbullying. Então a mensagem que eu desejo deixar para vocês é a seguinte: se você está sendo vítima de bullying ou cyberbullying, o primeiro passo, se isso aconteceu no ambiente escolar, procurar a direção da escola para comunicar aos diretores, aos professores, que isso está ocorrendo, né? Se isso não conseguir ser sanado, procurar uma delegacia de polícia com seus pais para comunicar os fatos à autoridade policial. Nesse tema de bullying, muitas vezes aqueles que praticam esse tipo de delito, vamos assim dizer, porque muitas vezes ocorre no crime de injúria, de difamação, de calúnia, né? E se menores forem, é um ato infracional. E isso deve ser apurado na vara de infância e juventude. Então, se você está pensando em cometer, achando que é uma brincadeira, né, com seus colegas, a primeira coisa que a gente deve pensar é o seguinte: se coloque no lugar da pessoa, né? Brincadeira boa, piada boa, é aquela que todos riem, né? Então, muitas vezes, um tipo de brincadeira ele não é adequado, né? Em recente decisão, no Tribunal de Justiça de São Paulo, uma pessoa que era administradora de um grupo de WhatsApp, ela foi condenada porque ela não coibiu uma situação de bullying
que estava ocorrendo em um grupo de WhatsApp. Então, se você tem um grupo que isso ocorre, tenha consciência que você pode ser responsabilizado por isso. Então, a mensagem que fica é essa. Se você pratica esse tipo de coisa com seus amigos, repense, põe a mão na consciência, né? Se coloque no lugar do outro. Se você está sendo vítima de bullying, comunique imediatamente seus pais, comunique os professores, os diretores, né? Que são as primeiras pessoas que devem tomar conhecimento desse tipo de conduta, né? E também, se for o caso, comunique às autoridades policiais, na delegacia de polícia da sua região, né? Que o delegado de polícia vai adotar providências para que o caso seja levado à justiça, né? Se isso for necessário, se for o caso. Eu permaneço à disposição de vocês, um grande abraço, parabéns ao projeto, muito adequado de esclarecimento aos jovens. Obrigado. O tema é tão atual que foi retratado no cinema nacional pelo filme Ferrugem, vencedor do prêmio de melhor filme no Festival de Gramado em 2018. Nele, Tati é uma adolescente que sofre cyberbullying após ter um vídeo íntimo vazado na internet, ato conhecido como Porn Revenge. O filme mostra as consequências tanto para quem sofre o ato quanto para quem o comete. Conversamos com o diretor do longa, Ali Muritiba, e a atriz Tiffany Dopick, protagonista do filme, que nos falaram sobre a escolha e o impacto do tema. Eu decidi falar de bullying e cyberbullying porque eu fui professor de ensino fundamental e médio durante um tempo, então eu presenciava essas coisas acontecendo e começando a acontecer e o impacto disso na vida das crianças e dos adolescentes. E eu sou pai de um garoto de 16 anos e de uma garota de 11, que já estão usando o telefone celular e tal. Então eu comecei a refletir sobre as consequências dessa vida hiperconectada e acerca dos impactos que isso pode ter na vida dos jovens, e por isso eu resolvi fazer um filme falando de bullying e cyberbullying. E depois que o filme foi feito, começou a ser exibido nos festivais de cinema e depois no circuito comercial, aconteceram vários feedbacks, várias conversas, vários bate-papos com pais, com professores, com estudantes, com jovens também, e os feedbacks eram sempre muito legais, de caramba, preciso prestar mais atenção do que está acontecendo com meu filho, precisamos tomar mais cuidado. Então crianças e adolescentes narrando situações muito parecidas, dizendo que já tinha sofrido aquilo também. Então, os feedbacks foram sempre muito, muito interessantes e interessados. Bem, a minha preparação não foi só minha, mas também teve toda a turma, né? Todo mundo que ia participar das cenas da sala da Tati tiveram essa preparação junto com a gente. Era esse grupo de adolescentes que estavam começando a atuar, que às vezes nem tinham nenhuma experiência com filmes ou atuação para cinema, e estavam aprendendo a atuar e também a fazer essas cenas que eram bem mais difíceis. E a preparação que a gente teve para tratar sobre o bullying e o cyberbullying foi principalmente para saber acessar esses sentimentos que machucam e também fluir, sair deles. Porque quando a gente trata de assuntos pesados e energias muito pesadas, a gente tem que tomar muito cuidado para não levar isso para casa. E eu acho que isso já foi uma grande experiência para mim. Aprender tudo isso foi uma escola que eu acho que em nenhum outro lugar eu aprenderia tudo que eu aprendi no Ferrugem. Porque você tratar desses sentimentos, você falar sobre uma menina que sofre cyberbullying e ser essa menina, você também acaba entrando nessa vida dessa menina e aprendendo muita coisa. Eu nunca passei por uma coisa parecida do que a Tati passou, mas fazer esse personagem me fez sentir um pouco do que isso causa e me fez ter um pouquinho mais de noção sobre consequências e sobre atitudes que às vezes parecem ingênuas, mas na verdade podem magoar muito uma pessoa. E bem, os feedbacks foram todos positivos. Nunca tive ninguém reclamando, mas os feedbacks foram bem legais. Teve muita gente, na minha família todo mundo chorou, né, foi aquela choradeira quando assistiu. Minha mãe nem queria ir, quando a gente tava gravando, ela nem queria ir nas gravações deles pra não passar, pra não ficar mal, né,
Mas depois que gravou o filme, eu achei interessante que veio muita gente. Muitas dessas meninas que passaram por uma coisa parecida com a Tati e que estão bem hoje, vieram falar comigo e contar as experiências. Conheci meninas também que estavam passando aquilo naquela hora e eu tive a chance de ajudar elas. E eu acho que esse foi o maior poder que o Ferrugem me deu, poder ajudar pessoas que estavam passando por uma coisa que eu nunca tinha passado, mas que eu conseguia realmente fazer alguma coisa por elas, que eu conseguia falar com elas. E às vezes falar é uma grande arma quando você precisa, uma grande arma positiva. Então é isso, acho que de tudo, toda experiência, a maior experiência foi essa, experiência profissional e experiência também de conhecer muitas pessoas e muitos lugares diferentes também, que a gente foi para vários festivais. Então, conhecer muita coisa foi muito bom. É isso, gente. Um beijo para vocês. Espero que tenham gostado do filme. Mas então, quais as consequências do bullying? Meu nome é Sara Sami, eu sou neuropsicóloga, trabalho no INPE, Instituto de Medicina e Psicologia Integradas. Bem, são inúmeros, mas primeiro vamos. Eu queria falar o que é o bullying, né? Então, o bullying é uma prática, né, feita por indivíduos ou um indivíduo de opressão, né, de humilhação, de tirania, né, de intimidação, mas ele tem que ser feito de forma intencional e repetida. Então, o bullying se classifica, para ele se classificar como bullying, todas essas ameaças, humilhações, tiranias, opressões, tem que ser feita de forma continuada e de forma intencional, né? E quais são os efeitos, né, dessa prática? Transtornos emocionais, psicológicos de diversas ordens. Ansiedade, depressão, pânico, estresse, insônia, dificuldade escolar, né, dificuldade de aprendizagem, evasão escolar, imunidade baixa, com muitas dores de cabeça, dor no corpo, gripes, dores de garganta consecutivas, né, transtornos também da parte comportamental, como impulsividade, agressão e choro fácil. Tudo isso pode ocorrer com a vítima, né, do bullying. Mas é importante também nós prestarmos atenção no agressor. O agressor também é um indivíduo que está em sofrimento, né? Porque a agressão pode ser uma forma de chamar a atenção. Pode ser que esse indivíduo ele não teve as suas necessidades básicas emocionais bem atendidas, né, no seu núcleo familiar ou até na própria escola, ou enfim, onde ele está inserido. E ele pode estar usando essa prática de agressão para poder pertencer ao grupo, para poder ser visto, né, ou ser aceito, porque às vezes é assim que ele aprendeu a ser aceito e a ser visto. Então, é muito importante que os educadores, né, os pais, eles busquem esse agressor e descubra qual é a motivação, o que faz ele ter esse comportamento de agredir, né, de intimidar, de oprimir o outro, porque é uma forma de sofrimento também, né? Uma pessoa que está bem, ela não tem essa necessidade de se comportar de forma agressiva. Então, é importante que os dois lados sejam ouvidos, trabalhados e tratados, né, com o carinho que se merece.